Mamãe! Mamãe! Cadê você, mamãe? Cadê você, mamãe? Está ecoando nos meus ouvidos! Está ecoando! Está ecoando nos meus ouvidos! Pare! Pare, por favor, pare! Ah! Ah! Por favor, mamãe. Por favor, mamãe. Para de gritar comigo, mamãe. Por favor, mamãe. Eu não fiz seu almoço porque não deu tempo, mamãe. Para de gritar comigo, mamãe. Por favor, para, para. Ah! Ah! Para de gritar.